Oi, amizade, eu gravei esse vlog para você conhecendo o hotel Fazendo Boa Vista. Eu fiz um tour completo para você. Vem comigo que o vídeo começa já. Aqui é a entrada, a gente passa por dentro de uma jaula, literalmente, né, amiga? Olha, Hotel Boa Vista. Não, Fazenda Boa Vista, né? Aqui é a entrada do condomínio. Então a gente passou pela triagem de identificação e já vamos entrar no condomínio. Ainda não é o hotel, essa é a entrada. A Dai tá me contando que se passar de 30 km por hora, velocidade aqui na Fazenda Boa Vista, tem uma multa de R$ 1.900, é monitorar. Olha as casas do condomínio. É mesmo uma casa no meio da fazenda, a impressão que se tem, né? Vou mostrando. Amiga, essa é a minha mala de gente experiente que vai ficar 5 dias. Você mora aqui. Você veio pra voltar em dezembro? Eu já cheguei, ele já falou meu nome. Eu já sou conhecida aqui, né? Já. Você tá todo de salatiel, joias. Muito bem. Vamos mostrar. Nossa, cadê meu colarzinho? Esqueci. Olha o tanto que é lindo. Tô emocionada, gente. Eu não sei quando voltarei num lugar desse, na vida, não é? Olha, as amigas esperaram a gente pro café da manhã. Que delícia! Pegaram tudinho, já são 11h30 e o café já encerrou. Não tem ninguém, além do Jorge, que ficou rindo. Esperando, né? O Jorge ficou rindo, a Juliana. O Jorge e a Juju ficaram rindo de mim, as graças lá do avião. Olha que delícia, gente. Não, presta atenção. Olha essa vista. Nossa, é tudo bonito aqui, viu? Vou mostrar pra vocês os detalhes, ó. Aproveitar que não tem ninguém. Aqui é o restaurante. Já retiraram a mesa do café, a gente chegou atrasado. E aqui é a parte externa, que também pode usar e servir, tanto café da manhã, almoço, jantar. Aqui tem um deck. Bem no meio do lago. O lago vai até ali, ó. Umas plantas lindas. Essa é a vista. Ó. O de pedra e bastante madeira. Os detalhes. Ali é a recepção, o lobby, que também tem algumas cadeiras e tal. Nós saímos do hotel, que é bem ali, naquele corredor. E aqui tem um centro comercial, tá vendo? São lojinhas da Birman, da Emporio Armani, Gucci, olha, Hermes. Aí ficam aqui, ó. Ali tem um spa e ali é a piscina, tá vendo? Aqui tem um, tipo um bistrô, um cafezinho ali, ó. Bem lindo, né? Nós vamos pra piscina curtir um pouquinho. Vou mostrar tudo pra vocês, calma. Aqui é uma parte que é aqui o hotel. Aqui já é uma parte do condomínio, tá vendo? Ali naqueles biombos de madeira são lojas. Tem Birman, tem Emporio Armani, tem Gold, tem Hermes. Aqui é um café, um bistrô. E aqui é a piscina do hotel. A vista. A vista, que coisa mais linda. Olha. O Renan vai servir pra gente aqui uma champanhe que a gente trouxe. Muito legal. Sabe o que acontece? Porque tem alguns benefícios aqui nesse hotel pra quem tem cartão Mastercard. Esse é um desses. Você pode trazer o seu champanhe, seu vinho, e você tem uma rolha por conta. Então a gente, se a gente abrir uma conta aqui no bar da piscina, aí você pode consumir uma rolha sua, né? Se você abrir outra conta na hora do almoço, pode consumir outro vinho e abrir outra conta na hora do jantar, aí pode consumir de novo mais uma. É uma por conta, por quarto. Legal, né? Ah, obrigada, Renan. Nós vamos conhecer o clube de esportes do condomínio e os hóspedes têm o direito de usar. Aí tem piscina aquecida, tem spa. Vou mostrando aqui pra vocês, ó. Vem, amiga. A amiga é blogueira. Tá filmando também.
spa. O spa tá pronto, aí você pode usar ou pode trazer um profissional para fazer massagens. Não tá funcionando com os profissionais ainda. Aqui é a sala de massagem, todos os ambientes assim, olhando para mata, para paisagem. Ai, que lindo. Olha o barulhinho ali naquelas salas, tem sauna. Isso aqui é um vestiário. Tem aqui os guarda-volumes. O quarto é bem amplo, ó. Um armário bem grande. Bem grande mesmo. O banheiro tem uma banheira de hidromassagem. Não tem hidromassagem, só a banheira mesmo. O box é bem amplo, tem bastante madeira. Do mesmo jeito assim do mundo do hotel, né? Ó. Aqui tem um quadro que parece ser da própria fazenda, o quadro. E aqui tem uma sacada. Olha que lindo. Sacada toda de madeira, com um banco, uma poltrona, um banco grande. E aqui a nossa suíte, a minha idade, de frente pro lago. E o pôr do sol, gente, que o pessoal vai muito lá pra frente do lago pra ver. E no campo de golfe também, me disseram que tem uma vista muito linda pro pôr do sol. E, ó, essa é a nossa sacada, essa é a nossa vista. Tinham 6 brigadeirinhos aqui, mais umas frutinhas que são de boas-vindas, né? Tem algumas bebidinhas, alguns petisquinhos de amigos, os copos para champanhe, vinho, uísque, tem um chazinho, aqui tem a garrafa de esquentar água, tem uma cafeteira, água, chocolate, e é isso aí, um escritóriozinho. Eu tô indo pro spa e o pessoal do hotel tem disponível esse carrinho assim, eles levam pro campo de golfe, pro clube de esportes, pro spa. Aqui tem também um aras. Tem muita coisa. Aqui é o spa, piscina privativa. Ó, já curtiu, já vou gravar aqui pra vocês. Aqui tem uma cascata. Tem ali. E esse chão tem pedras. Então quando você anda, faz massagem, tá vendo? Lá em cima tem uma cascata, a água cai bem forte nas costas. É bem legal. Bem relaxante. E aqui tem as piscinas terapêuticas aqui, ó. Luz terapia. E também são águas terapêuticas, tá vendo? Sala de massagem ali, ó. Outra piscina. Todas aquecidas. E ali tem a sauna. Eu não vou entrar lá porque tem gente, tá? Aqui as toalhas. É bem lindo. Serve pro condomínio e serve aos hóspedes do Hotel Fazenda Boa Vista. O jantar é o mesmo local, mesmo restaurante do café da manhã. O lago tá ali, é bem linda a vista. Agora já tá no final, então as mesas já estão mais vazias, mas é uma vibe muito gostosa, um clima muito bom, ó, as mesas. Ah, hoje? Como é bonito o lobby, né? Olha só. E aqui fora, de manhã, a vista. A vista do nascer do dia. A Beth tá ali. Nós estamos descendo pro café da manhã novamente. É incrível, né? As meninas são adolescentes, têm 20 anos. Aí marcam com a gente. Eu falei, dai, só os velhos que acordam cedo, né? Pra curtir isso. As meninas estão dormindo, não vieram andar de bicicleta. Ai, ai, eu nem me atrevi. Falei, dai, eu não sou companheira. Nada de esforços. Vou mostrar pra vocês. Vou gravar pra vocês verem bem de pertinho os detalhes do café da manhã. As frutinhas, tem o kiwizinho daquele amarelo que é mais docinho ainda. Sucos, manteiga, requeijão, Nutella, os pães. Vamos ver o que tem aqui.
Ovos, bacon e ovos novamente. Eu acho que isso aqui. Deixa eu ver o que, que é isso. Gente, vou falar uma coisa pra você, meio aí, porque eu não enxergo, não. Claras mexidas. Gente, claras mexidas. E ali deve ser a gema mexida, né? Aqui os pães, brioches, queijos. Desculpa. Tô filmando aqui. Aqui tem salmão, o defumado e o salmão normal. Aqui os chocolates. Enfim, tem até champanhe. Mas a vista é muito linda. Vou mostrar pra vocês. Vou mostrar pra vocês a vista. Se quiser tomar café da manhã aqui fora, tanto faz. Só que tá bem friozinho, não tem ninguém. Aí minhas espreguiçadeiras, depois eu vou lá pra deixar fora. E é isso, pessoal. Eu pedi um crack madame, agora eu pedi um ovo benedito, um ovinho mole. Ele é cozido na água e no vinagre, e aqui embaixo é um pãozinho de brioche. Vou partir pra você ver que ele vai soltar, ó. É isso. O que foi pra você ver? Chocou, né, galera? Então é isso, amizade. Tudo que é bom dura pouco. Espero que vocês tenham gostado do meu vlog de viagem lá no hotel Fazendo Boa Vista. É, curta esse vídeo se você gostou, compartilha com todo mundo, escreve aqui nos comentários os temas, as coisas que você gostaria de ver no canal. Enfim, fica com um pouco mais de imagens desse lugar paradisíaco. Um beijo, até o próximo vídeo.